E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, não vai ser nada um assunto tão legal. Uau! Como é que uma mulher assim, cara, deve estar? Bom, vocês que não estão entendendo, eu vou puxar. Núbia Oliveira expõe atos com mais de 400 homens e diz que era ninfomaníaca. Como é que deve estar? Muitos vão entender como é que deve estar. Já tive alguns distúrbios sexuais na adolescência. Naquela época se falava ninfomaníaca. Tive um problema sério com isso. Compulsão sexual. Me tratei com 18 anos. Era uma época em que pouco se sabia disso. E as mulheres também não falavam. Contou. Bissexual assumida. Núbia explicou que nessa época se relacionava apenas com homens. Entretanto, não importava com quantos ela mantivesse relações íntimas. Não se sentia satisfeita. Um amigo notou que ela estaria descompensada e recomendou que procurasse uma psiquiatra. Eu só ficava com homens nessa época. Era uma coisa que não satisfaz. É uma doença. Quando tive esse estalo de falar com alguém, procurei um psiquiatra após a recomendação do meu amigo. Continuou. Fiz tratamento e fui muito ruim. Depois fiquei super bem, me curei, mas foi uma fase muito ruim para mim. É um distúrbio, você não satisfaz. E ao mesmo tempo você sabe que está fazendo loucura saindo com várias pessoas, numa cidade pequena. Completou. Como é que foi a terapia dela? Será que também ficou com o terapeuta? Pessoal, eu fico por aqui. Tem cada assunto que eu trago também, vou te contar, hein, pessoal. Um grande abraço, fui. Até o próximo vídeo.